Pessoal, decolagem autorizada e vamos para o episódio 3 de Conhecendo Montes Claros de um Drone. Pessoal, já peço aí que vocês já deixem seu like, né, para dar aquela força e se inscreva no canal aí, ativando o sininho, vocês não vão perder nenhuma notificação de vídeo aqui no canal, beleza? Pessoal, hoje aqui o lugar escolhido foi o Parque Sapucaia, onde tive pesquisando na internet aí. Não vi vídeos desse parque, apesar de estar abandonado, né? Está em reforma, estão fazendo a reforma nele aí. E vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Já tem uma motinha ali da guarda municipal ali, né? Vamos dar uma olhada como que está aqui esse parque aqui. Há muito tempo eu vim aqui e está muito abandonado mesmo, pessoal. Primeiramente eu quero achar aqui, pessoal, é o negócio, né, que como é que fala, que subia nas cadeirinhas aí, esqueci o nome aí, pessoal, mas vocês deixam no comentário aí o nome aí. Vamos ver aqui, vocês podem estar deixando aí sugestão de lugares aqui da região para mim estar filmando, viu? Deixe nos comentários aí, pessoal, que aí eu vou mostrar aí quem deixou aí o lugar para estar filmando aqui no vídeo. Dá uma olhada ali, pessoal, tem uma pedra ali bem grande. Vamos, aqui deve cair uma água, né, pessoal? Olha só o que que temos aqui. Quando tá chovendo deve descer bastante água aqui da serra. Aqui fica na Serra do Mel, essa parte aqui é da Serra do Mel. Vamos subir um pouquinho aqui, pessoal, para ver se a gente vê alguma coisa. Ali em cima ali tem umas construções antigas. Dá um zoom aqui. Olha só, pessoal, tudo muito abandonado, né? Está em reforma, mas eu creio que é só aquela parte de baixo lá, pessoal, na entrada, né? Eu creio que isso aqui eles não reformam, não. E aqui vocês estão vendo aqui, ó, as cadeirinhas, né? As cadeirinhas onde as pessoas subiam e descia ainda estão nos lugares aí, mas tudo abandonado, né? Tem algumas árvores aqui, pessoal, que diante a seca elas se destacam, né? Logo à frente ele tem mais uma construção abandonada. Vamos chegar um pouquinho perto aqui. Aqui o intuito aqui é explorar tudo, todo o local aqui, pessoal, com drone. Beleza? Aqui eu não sei o que era na época. Tá bem abandonado. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui, pessoal. Olha só, tudo largado, né? Voltar aqui, terceiro episódio Conhecendo Montes Claros por um Drone. Tem uma pontezinha ali, pessoal, onde o pessoal sobe, né, de a pé. Aí tem as trilhas aí, né, que o pessoal vai andando. Não sei se isso aqui faz parte da trilha, não sei informar vocês aí. Tem uma estrada aqui que passa
por cima aqui da Serra do Mel. Já tá começando a ficar tudo verde já, pessoal. Deu uma chuvada aqui recentemente, né? Essa semana. E olha Montes Claros aí. A cidade... Imagem panorâmica aí de Montes Claros para vocês. Vamos dar mais uma descida aqui, pessoal, que o foco hoje é o Parque Sapucaia. Vamos descer o drone aqui. Eu quero achar aqui é... Vamos dar uma bisbilhotada aqui, pessoal. Procurar aqui aonde fica o topo aí das cadeirinhas, né? Onde que... Já estamos vendo elas ali, ó. As cadeirinhas ainda estão nos mesmos lugares aqui, pessoal. Então deixe sugestões de lugares aí pra gente tá filmando. Elas estão logo ali embaixo ali, né? Olha só, os pontinhos brancos e as cadeirinhas. Já vamos descer aí pra gente tá vendo aí. Vamos descer aqui, ó, pessoal. Já achei aqui um... Fica doido aqui, pessoal, que o reflexo do sol tá batendo aqui na tela aqui do celular. Vamos descer. Descer um pouquinho aqui. Eu tava localizando aqui o local. Isso aqui, pessoal, era uma rampa. Se eu não me engano aí, o pessoal pulava de parapente, né, nessa rampinha aí. O pessoal saltava daí, né? Vou falar parapente, tem uns que falam asa delta. Eles vinham correndo e saltava. Também tá largado, né? Abandonado. Tem uma construção ali. E olha as cadeirinhas ali embaixo. Tô tentando localizar aqui, pessoal, porque eu tenho medo aqui de fios aqui nessa região, para não bater o drone. Então vamos lá, aí ó, vamos aqui nas cadeirinhas. Aqui já tem aqui uma torre, né, onde sustenta as cadeirinhas, e vai descer até lá embaixo, acompanhando elas aqui. O reflexo do sol aqui tá muito. Vou dar um zoom aqui pra... Aí, ó. Estão aí nos lugares ainda. É muita coragem, né, pessoal? Só sentar nesse pedacinho de cadeira aí, subir e descer. Vamos acompanhar aqui como é que era o percurso. Se é que pode chamar isso aqui de parque, né? Eu creio que aqui não é um parque mais, não. Se eles reformassem isso aí, seria bacana, hein? Reformasse aí essa subida e descida aí nessas cadeirinhas. Eu creio que ia ser muito bom para a cidade isso aí. Olha só, as cadeirinhas estão tudo no lugar aqui ainda, pessoal. Abandonaram e deixaram, né? E isso é há muito tempo, viu? Há muito tempo, e ainda estão aí no tempo aí, sobrevivendo ao tempo aí. Só não funciona mais. E logo aqui embaixo é a parte do parque, né, que eles estão reformando. E embaixo vocês viram um tratorzinho. Pelo que eu vi, estão em reforma. E logo ali embaixo ali era onde eles desciam, né? Embarcavam para subir e para descer. Então, olha aí para você ver o percurso aí que as cadeirinhas faziam. Bacana, né? Então é isso, pessoal. Episódio 3 aí, conhecendo Montes Claros por um drone.
Espero que tenha gostado do vídeo aí. Deixe seu like para dar aquela força, né? Se inscreve no canal, ative o sininho que tem mais conteúdo bom vindo aí. Deixe seus comentários aí onde vocês querem que eu filme aí para estar postando no canal aqui. Tá bom?